Quando você vai reger, a orquestra não entra com você, você corta, a orquestra não corta com você. E você fica irritado, nervoso. A culpa disso é sua, a culpa disso é da orquestra, é de quem? Eu vou te explicar na semana da regência, de forma 100% online e plenamente gratuito. Porém, para isso, você precisa se inscrever clicando no botãozinho abaixo, escrito Saiba Mais. São as últimas vagas e vai ser a última semana da regência deste ano. Vejo vocês lá. São as últimas vagas. Até!